E o secretário da Educação do Estado entregou hoje ao governador José Ivo Sartori seu pedido de exoneração. Vieira da Cunha vai deixar o cargo para concorrer à Prefeitura de Porto Alegre nas eleições de outubro. Em seu lugar, assume interinamente o secretário adjunto Luiz Antônio de Freitas. Ainda no comando da pasta, Vieira da Cunha se reuniu esta tarde com representantes dos alunos que participam das ocupações nas escolas do Estado. A repórter Anália Bart tem as informações. O secretário Vieira da Cunha recebeu um grupo de estudantes de escolas estaduais que estão ocupando os prédios. Eles estão fazendo relatos sobre a situação nas suas escolas, como a questão da falta de professores, a segurança pública, a qualidade da merenda e problemas de infraestrutura. Os estudantes também ressaltam que vão continuar ocupando os colégios, enquanto o governo estadual não retirar da Assembleia Legislativa o projeto de lei número 44, que dispõe sobre a qualificação de entidades privadas para atuar em áreas que incluem o ensino público gaúcho. Anália Bart para o Segunda Edição.